O N8000 morreu? E é o que eu quero saber? O n mil morreu ou não, Felipe? Mas antes de você responder essa pergunta, bom, Deixa o like, se inscreve no canal. Estou diretamente aqui no Rio de Janeiro, no escritório da Celete, com o Felipe, que é o um especialista master em tudo quanto é equipamento da Huawei que a gente tem aqui para apresentar para vocês. Ele é um especialista que atende vocês, provedores de internet. A gente já gravou um vídeo falando sobre suítes e hoje a minha dúvida é sobre o NE 8000. Felipe, mais uma vez, seja bem-vindo aqui ao é canal da Lux. Obrigado pelo seu tempo. E o N8000 morreu porque, cara, a gente falava de um N8000, é, de um modelo tradicional, só N8000, e do nada começou o N8000 F1A, depois M4, M8, M14, e assim vai. E existem outros novos modelos também que a gente não conhece? Você pode falar um pouquinho? Claro. Bom, respondendo a sua pergunta, o NE8000 definitivamente não morreu. Essa linha de roteadores hoje é a linha dominante da Huawei. Antes nós tínhamos aquele famosinho NE40, que era uma linha aí que perpetuou por cerca de 10 anos e ficou muito sólida no mercado. Depois a Huawei desenvolveu esse produto aqui que vocês estão vendo, essa série NE8000. Essa série NE8000 ela é composta de vários equipamentos. Tá? Alguns são vendidos para provedores, outros não. Beleza? Então, eu tenho desde NE8000 M1A, que pode ser que muitos de vocês nunca ouviram falar, que não é muito comercializado, até os NE8000 da linha X, que aí já são vendidos para grandes operadoras e tudo mais. Uhum. E, obviamente, eu tenho diferenciações entre cada modelo dessa série para poder atender um determinado nicho ou um determinado volume específico de demanda que cada projeto tenha. Uhum. Legal. Então falando só do N8000, o primeirão, depois o pós-NE40. A linha NE8000, a Huawei começou com o M8, que veio muito forte, foi o M8 uhum. e o F1A. Uhum. Foram os precursores ali dessa linha na parte de, dos ISPs. Tá? Então quando teve essa mudança do NE40, veio o NE8000 e M8. Ou seja, NE8000, que é a família, uhum. tá? M, que é o modelo 8, que significa que ele tem 8 slots aqui para colocar cards nele. Ou seja, eu tenho aqui um equipamento completamente modular, tá? E aí, essa série, obviamente, tem outros equipamentos. A gente tem aqui ó, o NE8000M14, ou seja, é um NE8000, roteador da série M, com... Capacidade para 14 slots. Como vocês podem ver aqui na foto, tem uhum. possibilidade de colocar 14 placas de interfaces nele. Aqui. Não, não, não fala. Vai falar que o M4 é para 4 slots. É! Ah, não! <laughs> é bem intuitivo, né? <laughs> Aí agora eu vou te fazer uma que pergunta. Que curiosidade, eu não sabia. Você sabia? É. Ó, agora eu vou te fazer uma pergunta, hein? pergunta do milhão. Qual que você acha que tem uma capacidade maior, de 4 slots ou de 8? Ah, cara, acho que de 8, né? É? Não sei, agora você me pegou na curiosidade. 8? Isso. É de 8? Não. Não? Não. É o de 4. É mesmo, por quê? É, o NA8000M4, por exemplo, uhum. ele tem 1.2 Tera de capacidade, tá? E ele tem, por exemplo, 16 GB de RAM. A FIB e RIB dele. O que, que, é, que, que é FIB e RIB? Só fazendo fazer. uma. Uma breve é, introdução para vocês. FIB e RIB é justamente os locais ali no, no roteador que eu guardo as tabelas de roteamento, tá? A FIB é a tabela de encaminhamento, ou seja, são as melhores rotas. E a RIB são todas as rotas que eu posso instalar no roteador com os protocolos de roteamento que eu utilizo, tá? Uhum. E aí, ou seja, esse aqui eu tenho, por exemplo, uma FIB de 4 milhões, mas a RIB dele é 25 milhões. Cara! No M8 eu tenho uma FIB de 4 milhões também, uhum. mas uma RIB de 10 milhões e 8 uhum. GB de RAM. Uhum. Nesse aqui 16, a gente vai jogar uma tabelinha para você Legal. no final do vídeo. Mas eu tenho uma diferença grande aqui quando eu utilizo, por exemplo, equipamento para parte de roteamento BGP. Exemplo, recebo um link só, vai fazer diferença? Não, não vai, eu posso usar esse aqui. Mas quando eu passo a receber mais links, ou seja, ter mais trânsitos, mais links de I X e tudo mais, eu preciso de um roteador com uma maior capacidade da minha RIB para poder salvar essas rotas. Logo, esse aqui vai ser um equipamento melhor para esse cenário. Já fazendo aí um, um breve comparativo, uhum. para vocês entenderem que nem sempre o, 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 o maior ou com mais, maior capacidade de slots vai ser. É, é, melhor do que o menor. Nesse caso aqui, é, a nossa intuição falha. <laughs> Legal, a verdade, né? Eu achei que esse aqui era o exato. E, e existem alguns outros modelos. A gente tem mais modelos que não estão aqui na mesa, né? Que, exato. Que são e não são para provedores, mas. E tem mais do que são para provedor do que não estão aqui na mesa? Tem. Como o F1A, por exemplo? Tem, tem sim. Existe o F1A. O F1A hoje, ele não tá. É, é, a Huawei mudou a estratégia dela. Uhum. De negócio. E aí o que, que ela fez? Ela meio que substituiu o M4 pelo F1A. O F1A hoje a gente já não vê sendo tão comercializado no mercado por conta de um aumento de custo que uhum. aí acaba não valendo a pena. Vale uhum. mais a pena você ter é, o M4. E no M4 a Huawei veio com uma estratégia diferente de todos os outros aqui, que é um modelo de portas combo. Você sabe o que é isso? Uhum. Portas combo são o que? Eu consigo dar uma maior flexibilidade no uso dessas portas. Uhum. Como assim, Felipe? Eu tenho, por exemplo, um range de portas aqui, ó, que vocês podem ver, eu tenho quatro portinhas aqui, ó, de 100. Beleza? Uhum. Show de bola. Essa e logo após aqui, ó, eu tenho mais um quadrante aqui de mais ou menos 16 portas, tá? De que elas são de 10 ou 25 ou 1 giga. Essas portas, elas ficam inativas. Se eu tiver com as portas de 100 ativas, do mesmo modo, eu posso desabilitar uma porta de 100 e habilitar um quadrante, por exemplo, com quatro portas de 25. Isso serve para quê? Para você ter uma maior flexibilidade no uso. Uhum. Não é muito comum, mas eu posso ter servidores com porta de 25 GB. Uhum. E aí, nesse caso aqui, eu consigo fazer essa ter essa flexibilidade. Uhum. Tá? Então esse é o conceito de portas combo. Legal, legal né? Uhum. A gente trouxe esse conceito aqui uhum. nesse roteador M4 que não que tem nos outros. Olha só que diferente. E esse grandão aqui, cara? O M14. Esse grandão é o M14. Uhum. No caso, ele tem uma capacidade de encaminhamento de fato maior do que os outros, tá? Uhum. Aqui eu tô falando de um equipamento que eu posso ter uma redundância, por exemplo, de controladores, que é essa placa aqui do meio, uhum. e ela suporta 2 teras. 2 uhum. teras de quê, Felipe? Bom... Eu consigo colocar, somar as interfaces aqui, ou seja, por exemplo, comprei uma placa com duas portas de 100, botei aqui, ou seja, estou com 200 GB. Uhum. Tenho mais 1,8 é, GB, 1,8 Tera, desculpa, que eu posso colocar é, é, de placas nesse cara aqui, entendeu? Uhum. Então, assim, essa IPU é ela que dita a capacidade de portas que eu vou ter. No equipamento, tá? Isso vale para todos aqui. Esse cara aqui, eu tenho uma IPU, por exemplo, de 480 GB, o M8, tá? O NE8000M8, ele vai com uma IPU geralmente de 480 GB. Ou seja, ele é muito indicado se eu tenho um provedor ali de meu assinantes, dois mil assinantes, quer sair uhum. de, um, de, um, uhum. de um equipamento, é, quer profissionalizar um pouco mais, uhum. o provedor, ele pega, escolhe um. Um desse aqui é o suficiente para ele. O M8. Vou com uma plaquinha como essa daqui, ó, 10 portinhas de 10, já vai ser o suficiente. Uhum. Não preciso colocar um M4 desse. Uhum. Tá bom? Uhum. Aí, num cenário um pouco é, de amplo espectro, como eu comentei no início do vídeo, a gente vai e parte para um M4. Legal. Tá bom? Geralmente tá bom. é provedor que usa porta de. Já, já precisa usar porta de 100GB, ele já começa com com M4, porque aqui eu teria que colocar. Uma placa de 100 GB. E aí o, o custo dele fica muito semelhante a esse, a um M4. Uhum. E eu tenho, obviamente, uma capacidade de encaminhamento de rotas maior nesse aqui, então ele vai valer mais a pena para você. tá Então, tá. assim, são detalhes que, obviamente, você falando com, com um especialista nesses equipamentos, ele vai conseguir te direcionar, uhum. tá bom? E aquele grandão, que tem um maior ainda, né? Tem. É. Ah, aquela que é uma caixana que, inclusive eu já visitei alguns provedores que tem. A Movinet é um parceiro nosso lá da nossa região que adquiriu aqui com vocês, inclusive. Uhum. É o F2A, tá? Essa é uma novidade que a Huawei trouxe. O que, que seria esse F2A? Esse F2A é simplesmente um equipamento que eu consigo, ele tem dois U's, beleza, pessoal? Então, a gente consegue colocar nele 8 portas de 400 GB, Thaleson. 8 portas de 400 GB. É bastante, é coisa, bastante né? coisa, mano. É bastante, é coisa, bastante né? coisa. É bastante coisa. Eu tenho cerca aí de 6,8 teras de processamento nele. Uhum. Eu posso fazer uma configuração de 8 portas de 400 GB mais 36 de 100. Nossa. Ou seja, além das de 400, uhum, eu consigo uhum. utilizar um monte de porta em 100 GB. Ou uhum. seja, é. Para muito tráfego. Nossa. Muito tráfego. Uhum. E também uma outra configuração que eu posso fazer é deixar ele com 64 portas de 100. Uhum. Ou seja, muita coisa. É muita também. coisa, né? né? É muita coisa. É isso aí, pessoal. É, esse F2A é um roteador que ele é mais recomendado para eu colocar ali na borda. Geralmente na borda, um, um roteador que vai ficar realmente no core uhum, da minha uhum, rede. Tá? Uhum. Por quê? Ele não tem. É licença do que a gente chama de BNG. Tá. Sabe o que é BNG? Uhum, sei. PPPoE. Exatamente. O Thales é... É, é bravo, né? É, é isso, cara. É, isso é que aí. eu configuro um aqui agora? <laughs> agora não, porque a gente tá... tem tempo, né? Mas é... chama o Felipe para configurar, galera. Não vou saber, não. <laughs> o F2A, ele não tem essa característica de BNG. Tá. Os outros aqui, todos eles, eu consigo botar licença e expandir. Cada uhum. um tem sua capacidade. Uhum. Tá? Aqui eu estou falando de 32 mil, aqui eu posso ir até 64 e ali eu posso ir até 64 também. 64 mil. Tá. Significa que vai rodar os 64 mil? Não. Por quê? Porque esse é um cenário que eu tenho um teste laboratorial. Uhum, uhum. Quando eu falo de provedores de internet no uso, a gente geralmente usa o controle de banda via rede. Então isso dá uhum. uma degradada. Nesse, nessa capacidade de 32 mil, mas ainda fica uma capacidade muito extensa. Estou falando, uhum. de, sei lá, 15 mil, 12 mil. Isso é muita coisa. Assinante, isso é muita coisa num. É muita num coisa. equipamentos aqui. Uhum. Né? O cara já está ganhando muito dinheiro já, já pode comprar o, é, o pode F2, segmentar. né? Exato. É. É, é... E aí, pessoal, é isso, tá? O F1A ele foi novamente substituído por esse, esse M4 aqui. Esse M4, se vocês olharem a característica dele, é muito parecida com com NE40 M2KB, uhum. Uhum. que o mercado gostava muito. Demais. Acho que esse foi o que mais vendeu para ESP. Uhum. E aí esse daqui é o modelo equivalente, um pouquinho melhor. Top. Mas é é equivalente. Top tá? também. Então, se você aí sempre gostou do, NE, do NE40 M2KB esse daqui é o cara equivalente. Vai de M4 que não vai ter erro. Exato. Se você está compensando o seu provedor, M8. pode ir de M8, tá? E se você tem um cenário que precisa de um volume maior de portas de 100 GB, talvez o M14 seja uma solução para você. E se você é um provedor gigante, como o parceiro daqui do, do, do Talisson, que o Talisson mencionou, vá de F2A. Bom, e lembrando que você, provedor de internet que adquiriu o seu equipamento aqui na Selet. Vamos supor que você adquiriu seu N8000 M8 e hoje você já está numa capacidade maior, precisando de um M4, um M14 e, sei lá, não está conseguindo comprar um novo por agora, cara, você pode dar o seu de entrada por um equipamento novo aqui na Selet. Então, se você adquiriu o seu M8 aqui na Selet e precisa de um M4, você pode entregar o seu M8 como entrada por um M4 para saber mais, que é a QR code na tela e tem um link aqui também na descrição do vídeo para você falar com um dos consultores aqui da Selet, tá bom? Agora, quero te agradecer, Felipe, mais uma vez, meu irmão, pelo seu tempo, a disponibilidade para explicar para a gente aí sobre as diferenças, né, dos da linha N8000. E claro, né, galera, o N8000 não morreu, tá aqui vivão e vivendo <laughs> e com várias novidades para vocês, né? M4, M8, M14, o F2, F2A. qual é o seu momento? Entre em contato aqui com a Celete e descubra qual é o seu momento do seu equipamento. Lembrando que você pode dar o seu, se você adquiriu aqui, você pode dar o seu equipamento também na troca. É isso aí, pessoal. E se precisarem aí de gente especializada para fazer a configuração dos seus equipamentos, podem entrar em contato comigo que eu faço isso para vocês, uhum. tá bom? Vou deixar o telefone do Felipe aqui na descrição, o WhatsApp dele, cara. Você vai ter a honra de falar com ele direto com ele então manda uma mensagem aqui para ele na dúvida que você tiver aqui do seu equipamento beleza então é isso aí mais uma vez obrigado de verdade uhum. deixa o like se inscreve no canal e até o próximo vídeo ó Bem vem para Selete.